meditar é a melhor forma de acalmar e relaxar a mente, desacelerando os pensamentos de fatos do cotidiano que nos trazem estresse e sobrecargas emocionais. Também é o momento onde podemos nos calar e ouvir nosso eu superior. Além de tudo isso, o mais importante é o momento de conexão com o todo. Sempre as experiências serão positivas e, quando são mais intensas, mexem muito com o nosso emocional, mesmo no silêncio. Podemos usar ou não músicas que nos auxiliem a entrar no estado meditativo. O importante é serenar a mente e a alma, mas não podemos fazer isso depois de um almoço, por exemplo, ou depois de uma boa janta. Por isso, nós vamos falar um pouco sobre a importância da alimentação para quem quer iniciar ou já é praticante da meditação. Algo bem básico é que quem pratica meditação precisa ter consciência. Não tem como meditar depois de comer uma lasanha ou uma feijoada. Por outro lado, não tem como meditar com o estômago roncando de fome. É impossível. Meditar exige concentração, foco e tem um propósito. Não é apenas um exercício mental, é um modo de vida. Por isso, a alimentação precisa ser algo prazeroso e que traga satisfação e leveza ao mesmo tempo. Portanto, o mais indicado para antes ou depois de meditar são frutas, vegetais, legumes e cereais. Leite, queijo ou iogurte, só para quem não tem intolerância à lactose. Não coma nada que saiba que causa em você indigestão ou constipação. Brócolis e couve-flor devem ser evitados porque causam gases. Evite pimentas também. Na hora da meditação, você não deve estar apresentando nenhum tipo de desconforto. Saladinhas sempre serão bem-vindas, antes ou depois da meditação. Saladinhas sempre serão bem-vindas, antes ou depois da meditação. Beba bastante água para não ficar com sede e atrapalhar a sua concentração. Por outro lado, não beba água demais, para que você não tenha vontade de ir ao banheiro e prejudique a sua concentração. Leve um copo com água já gelada e deixe perto de você. Quando for meditar, você pode beber um pouco d'água, não há problema algum. Você também pode beber chás que são leves e saborosos. Ressaltando que, quando você entrar no estado meditativo e estiver totalmente concentrado, nesse momento você não deve parar para fazer nada. Lembre-se sempre de usar roupas confortáveis e não ter pressa alguma. Não permita que interrompam esse seu período de meditação, porque é um encontro seu consigo e com o todo. Muitas pessoas dizem que não conseguem meditar, mas meditação é um aprendizado. É necessário ter disciplina e você é responsável em disciplinar o seu cérebro agitado. Comece por 1 minuto, depois 2 minutos e vá aumentando os minutos conforme for disciplinando seus pensamentos. Quanto mais expandida for sua consciência, mais clara e focada será a sua meditação. Portanto, esse exercício de disciplinar sua mente nervosa te ajudará também no alinhamento emocional, permitindo um equilíbrio que beneficie tanto o corpo físico como o estado mental, espiritual e energético. Gratidão por acompanhar o nosso canal. Muita paz e muita luz!